Sábado, dia 30, e assim começa o nono dia de dieta. Tomar só uma água com limão e dar um corridão agora. E depois vou estar fazendo meus treinos aí, mostrando tudo pra vocês. Bora bater essa meta. E aí, galera, água com limão emagrece? Essa é uma dúvida constante aí que eu vejo nessas páginas de Instagram. Por que que eu tomei água com limão antes de correr? Porque eu tô acordando bem cedo e eu gosto muitas vezes de fazer um exercício em jejum. Só que como tô pegando muito pesado já, pra mim não tem necessidade de eu querer fazer um exercício em jejum, porque eu vou conseguir alcançar o emagrecimento com essa constância que eu tenho. Mas aí, fazer exercício em jejum já é uma medida muito extrema, assim, pra quem quer emagrecer. Mas também é uma medida possível. Não é totalmente antinatural você fazer um exercício em jejum. Mas como o limão, ele é totalmente baixo calórico, é como se eu estivesse correndo em jejum. Mas ainda assim, ele me dá uma energia e ele tem um efeito termogênico, que vai me fazer queimar mais calorias durante o processo da corrida. Mas essas coisas que as pessoas perguntam, ah, tal alimento emagrece, tal alimento engorda. Pelo que eu sei, pelo que eu entendo, pelo meu entendimento de dieta, não existe nada que emagreça e nada que engorde, né, em questão de alimento. Só existe uma coisa que realmente emagrece, que é o déficit calórico. É você comer menos calorias do que o seu corpo necessita por dia, né? A demanda calórica. Então, você comeu menos do que a demanda calórica, você vai emagrecer. Então, é o déficit calórico. Não existe um alimento secreto, um alimento sagrado. É tudo questão de quantidade, né? Tô aqui dando uma caminhadinha antes de começar a minha corrida. Vou estar mostrando pra vocês aí meu treino. Daqui a pouco, tô chegando em casa pra tomar café da manhã. Vou estar compartilhando com vocês tudinho aí. Só na cara. Vamos bater essa meta. Corrida com sucesso. Eu não consegui ir muito mais além do que a minha melhor corrida nesses últimos tempos, né? Que foi 6km, mas eu consegui manter a média. Hoje eu fiquei meio cansado, bem cansado. Não sei se foi o sol, se foi o percurso, mas deu pra dar uma suada boa. Vou estar compartilhando com vocês aqui os resultados da corrida, o percurso, quilometragem, etc. E agora eu tô subindo pra casa pra tomar meu café da manhã e pro treino de jiu-jitsu. Vamos bater essa meta. Café da manhã do nono dia, antes do treino de jiu-jitsu. Tapioca com 3 ovos mexidos, uma fatia de queijo branco e um pouco de aveia, suco de morango com hibisco, e eu vou tomar 3 comprimidos de espirulina e um multivitamínico. É isso aí. Toquei aqui, mandei o direto, o seu pastor, eu vou trabalhar os técnicos, eu tô chutando. Aula dos graduados, só os bravos aqui treinando. Esse aqui é meu grande mestre, treinador Toco Gomes. Sou eu ali, ó, no sparring de MMA. Sabadão, ninguém para. Olha o tamanho do cara. Gil rolando, tô aqui pegando meu descanso, que eu já morri aqui, já fiz um rolo. Daqui a pouco eu tô indo pra academia. Passar o treino aí pra vocês completo, beleza? Mano, pegar um treino de jiu-jitsu depois de um treino de MMA é foda, mano. O cara morre. É isso aí, galera. Esse aí foram os treinos da manhã. Corridão, jiu-jitsu, sparring de MMA. Agora eu vou puxar um ferro aqui suave. Vou estar mostrando pra vocês aí meu treino. Daqui a pouco eu tô subindo pra almoçar. É nóis, vamos bater essa meta. Galera, esse aí foram todos os treinos que eu fiz hoje, que eu vou fazer no caso, né, sabadão. Foram 4 treinos seguidos, né. Agora eu vou só descansar até segunda-feira. Não vou treinar nada domingo. E agora eu vou estar só compartilhando com vocês meu plano alimentar de hoje, de amanhã, até segunda-feira. Segunda-feira eu tô retornando com as atividades. Tirar o domingo pra descansar, repousar, botar a cabeça no lugar. Tô aqui tomando meu whey de pós-treino, mais creatina. E agora eu vou subir pra casa, tomar um banho, mas hoje eu não vou cozinhar, tô com preguiça de cozinhar e também tô sem saber o que fazer também. Aí eu vou comer no restaurante daqui a pouco. Vou estar mostrando pra vocês como é que eu monto meu prato no restaurante, self-service. E é isso aí, acompanha aí, vamos bater essa meta. Esse é o almoço do nono dia, assim que eu como quando vou no restaurante. Eu abuso de tudo que eu posso comer à vontade, dos vegetais, ó. Tem cenoura, repolho, chuchu, beterraba, pepino,
rúcula. Eu coloco um feijãozinho, só pra dar aquele carboidrato. E coloquei aqui duas peças de frango, um pedaço de carne e uns coraçãozinhos. Aí essa é a dica. Pra vocês que estão começando dieta, abuse sempre dos alimentos que você pode comer à vontade, pra você poder encher bem o seu estômago e ficar bem saciado, sacou? Esse é o rolê. Décimo dia de dieta, hoje eu vou ficar mais tranquilinho, tanto na parte da comida quanto na parte de treino. Eu praticamente não vou treinar nada hoje. Eu vou só descansar, me recuperar pra começar a semana bem, que amanhã é segunda. E já é 11 dias, né? Amanhã começa o décimo primeiro dia. Vou faltar só 10 dias pra estabelecer uma rotina, né? Estabilizar meu pensamento, minha mente, pra esse objetivo, né? A abstinência, ela fica menos pesada. A sua vontade de voltar atrás fica menos pesada quando você começa a concretizar uma rotina. Aí agora eu tô tomando só um suco de uva integral mesmo, de boa. No café da manhã nem vai ter, nem tô fazendo muita questão de comer. Mas aí as próximas refeições do dia eu vou estar compartilhando com vocês, mas vai ser coisa básica mesmo. Tô tirando um descansinho aqui, jogar um Fortnite, né? Porque não só de dieta e tendo pesado viverá o ser. A mente precisa de um pouco de descanso também. E aí galera, pra deixar vocês que vai ficar mais de boa hoje, o meu café da manhã foi só aquele suco de uva integral, agora preciso montar pior aqui com ovo e queijo pra comer. Só que olha só o que eu queria mostrar pra vocês. Acabou de chegar aqui minhas marmitas personalizadas na minha dieta. Comprei um kit, que ele vem 5 marmitas de almoço, 5 caldos, vem aqui 5 suco detox pra me tomar de manhã. Cada um de um sabor. Vem aqui 5 potinhos de whey embalado. Como que essa marmita foi feita personalizada para mim? Se baseando na quantidade de calorias que eu devo comer no dia. Vai depender da estratégia que você tem com a sua dieta. Se você quer emagrecer, se você quer manter o peso, ou se você quer ganhar massa. Se você quer emagrecer, você vai comer uma determinada caloria. Se você quer engordar, uma determinada número de calorias. Ou seja, para definir esse número de calorias que você precisa comer por dia, você precisa fazer o seu cálculo basal. É o número mínimo de calorias que seu corpo precisa por dia para se manter. Eu atualmente estou com 103 quilos. Eu fui lá no Google e fiz o cálculo basal e deu que eu preciso comer 2.238 calorias para manter meu peso. Lanchinho tarde do décimo dia, que era para ser um almoço, mas eu fiquei com preguiça. Fiz uma tapioca aqui com 3 ovos e queijo branco. Aí galera, lanchinho da tarde, basicão, só 4 castanhas, bem leve. Hoje o domingão vai ser light. Jantinha pra fechar o domingão e acordar zerado amanhã pra pegar pesado. Peito de frango assado e um caldo de verde com couve. É isso aí, vamos bater essa meta, galera. Até semana que vem. Até amanhã, né?